A quarta edição da Feira do Vinil, realizada em Copacabana, reuniu dezenas de admiradores dos antigos LP e compactos. E claro que o toca-discos também não foi esquecido. Mostrou que a paixão por esse formato não saiu de moda, mesmo em tempos de música digital. Que o diga esse comerciante de Petrópolis, que afirmou ter comprado mais de 200 discos. Mas por que o vinil ainda fascina tantas pessoas? Cara, eu caí um pouco pro vinil até por causa da qualidade do som e tal. Tenho muito CD também, tenho coleção de CD. Mas eu acho que a qualidade do som do vinil ele é diferente de qualquer coisa, assim. Então, muita coisa antiga que não foi editada em CD, você só acha o vinil mesmo, não tem outro jeito. E o som orgânico, assim, é o que me ganhou mesmo, acabei voltando pro vinil. Na feira, fãs de rock, heavy metal, jazz, entre outros estilos, convivem de forma harmoniosa. Muitos procuram raridades. Esta caixa de LPs autografados guarda autênticas relíquias, e ter um desses não sai por menos de R$600. Segundo os organizadores, mais de 1000 pessoas estiveram na feira, que acontece duas vezes por ano, e contrariando todas as expectativas, o vinil dá sinais de vida longa e tem lugar cativo na memória de muita gente.